Salve, salve rapaziada, como é que vocês estão? Aqui quem fala é o Rafa Ponto Vovô N. Quem não é inscrito, se inscreva. Não esqueça de sentar o dedo no like. Ativa o sininho para vocês receberem notificação em tempo real. E compartilhe o vídeo com seus amigos, rapaziada. E também, não esqueça de dar aquela passadinha lá no Instagram lá para seguir nós lá, rapaziada. Tamo junto, é nóis, valeu! E vem comigo! Hoje estamos com o escape G-Escape GP2 berrando. Como é que a bicha tá gritando? MTzona daquele modelo. Agora dá gosto, hein? Agora dá gosto. Olha o XTzão aí. Nave também. Quer saber de sinal não, filho. Vaza. Já pegamos um insetozinho aqui na viseira aqui. Já deu aquela embaçada. Vamos limpar, né? Limpar mais ou menos. Chuvinha deu uma trégua legal. Agora nós podemos até dar aquele rolezinho de boa. Estamos até com um respingadinho aí. Nós não chegou a motoca direitinho. Mas é isso aí. Bora dar aquele rolê. Tava já agoniado, já doido pra dar uma volta. Fica muitos dias parado aí, é foda. A bichona tá bruta, hein? Tá nervosa, tá levantando de qualquer jeito. De primeira, de segunda, de terceira e por aí vai. Bora! Serrano, hein? Tá nervosa, a menina tá nervosa. Braba que só. Tem hora que eu falo braba, tem hora que eu falo bravo, é chumbo grosso. Tem hora que fala que a motoca é feminina, masculina e por aí vai. Mas não repara não, rapaziada. Só que você tá aqui na mão aqui, lógico, é aquela adrenalina, emoção. Pior que a gente não sabe nem o que tá falando, certo? Essa é a verdade. Bom, eu vou virar aqui pra direita aqui. Passar num postinho, colocar aquele gás, né? Com aquela tocadinha de leve. Olha os malucos ali, parceiro. Sobe fácil, hein? E aí, molecão? Ianzinho, o irmão dele. Não dá pra confiar na esquina, né? É porque a preferência é dele. Nem quando é preferência da gente, a gente pode confiar. A motoca limpinha, pega uma poça d'água dessa aqui, mano. Você é louco. Corta é volta mesmo. Ah. A motoca tá limpa, pai. Motoca limpinha, vai ficar pegando poça de água. Mandando um salve aqui pro meu parceiro Danielzinho Chaveiro. Tamo junto, meu brother. Já começamos aí a passar salve pra geral. Agora que a gente não lembra de todo mundo.
rapaziada, é porque não lembra mesmo. Se lembrasse, falava o nome de cada um, cada brother, cada parceiro, família e tudo mais, entendeu? É que não lembra. Na hora que a gente tá na mão aqui, não lembra de jeito nenhum. Mas é pra geral, rapaziada. É abraço, salve, é pra geral. Esse negócio que eu não falei o nome de fulano, Deltrano e Ciclano, significa que estamos agradecendo pela força de todo mundo. E o salve não seja pra vocês. Então, moleque, de uma roda aí. Vambora, moleque! Segura aí, ó. Ah, molecão! A molecada fica louca escutando o som do escape. Tá mais vendo um MTzão, meu irmão. Aí você dá aquela levantadinha na moral, que é o que nós dá conta, né? Mas o moleque pira, filho. Tamo junto, moleque. E aí, Pop? Bom, rapaziada, estamos chegando aqui próximo ao posto. Vamos dar um balãozinho ali para colocar aquele gás. Opa, eu perdi minha dignidade agora, hein? Da primeira pra segunda ela caiu no neutro, meu irmão. Aí você dá aquela olhada assim no pé, pô, será que é um calçado? Mas não é não, rapaziada. Faz parte de todo motoqueiro aí passar por essa e jogar a primeira pra segunda e ela entrar no neutro, velho. O cara perde a dignidade mesmo. Vamos passando por mais um posto aí. Mas é o seguinte, rapaziada, vamos ficando por aqui pro vídeo não ficar muito longo. Vamos mandar esse vídeo aí mesmo aí sem edição. Já tô com alguns dias aí que eu não ponho nenhum videozinho aí no canal. Vai esse aqui desse jeito mesmo, sem edição, direto. Firmeza, rapaziada? Tamo junto, forte abraço. Fui!